Aí vim socorrer o carro do meu amigo em casa. Ford Ka. E aí, meu velhinho, deixa eu ver o que tá acontecendo. Vamos ver o que faz. Ah, isso é motor de arranque. Isso é outra coisa, motor de arranque. Puta que pariu. Aí, gente, quando der partida no carro e fizer esse barulho, ó, motor de arranque. Sabe o que é amanhã domingo? Amanhã tem um movimento do caramba. Tá, eu resolvo. Assim que eu soltar 2 carros lá, eu venho buscar esse. Aí pega quando ele vem aqui, tá? Tá bom. Aí, motor de arranque. Hoje eu fui lá no engenho,